Capitão, Spark está pegando um SOS do Colombina, registro inglês. Está no meio de um vendaval e pedindo por socorro. Veja as coordenadas. Muito bem, chefe. Qual a posição do Colombina? Bem aqui. Uhum. Mesmo com força total, levaremos 3 horas para alcançá-lo. Há mais outro barco nesta área? Não. Estamos 4 horas mais perto do que qualquer outro. Então informe o Colombina que vamos socorrê-lo imediatamente. Não podemos andar tanto tempo na máxima, almirante. O reator está com defeito. Poderá não aguentar. Temos que correr esse risco. Mande alterarem o curso. Como pode dar essa ordem? Pode custar-nos a nave? Eu compreendo sua posição, Lee, mas você não tem todos os fatos. O Colombina não é um navio comum. É um barco de pesquisa em missão altamente confidencial. E transporta 6 dúzias das maiores mentes científicas do mundo. Não podemos perder esses homens, Lee. Mesmo arriscando o civil para salvá-los. Sala de máquinas. Total à frente. Atenção. Total à frente. Sim, senhor. O reator não vai aguentar muito tempo, senhor. Não podemos diminuir a cruzeiro ao menos 1 hora? Não. Não podemos, não. Continue com força total. Sim, senhor. Qualquer coisa no reator. Parece que a pilha descontrolou-se. Capitão, chegou no crítico. Vai explodir. Kowalski, saia da área. Sele o compartimento. Rápido. Sim, senhor. Sala de máquinas. Velocidade estándar. Brasil apresenta Viagem ao Fundo do Mar. Estrelando Richard Beisard e Daisy Hudson. Versão brasileira AIC Sampaio. A marca do monstro. Grupo de fogo, vá para o corredor do reator, depressa. Chefe. Vá lá e tome conta desse grupo. Sim, senhor. Tragam tanques compressores com urgência. Sobrem essa fumaça daqui, vamos. Velocidade 1/3. Mantenha o nível. Velocidade 1/3, certo? Tudo bem, Ski? Pode andar? Sim, estou bem. Ajude-me aqui. Não quebrou nada? Tem certeza? Sim, tenho. Já estou bem. Vou ajudar esse grupo do fogo. Não, você tenha calma e passe na enfermaria. Eu não preciso de médico. Precisará se não obedecer ordens. Agora ande. Está bem, está bem. Já vou indo. Ande, pessoal. Vamos acabar logo com esse fogo.
É muito grave? Eu não sei. Estou esperando o relatório. Muito bem, podem recolher. Capitão. Aqui é o chefe Chat. Já tem o relatório de danos. Pode falar, chefe. Os danos da estrutura do reator podem ser consertados, mas temos que fechar a pilha. Por quê? Iríamos perder umas 4 horas. Qual o propósito de nós fecharmos a pilha? Bem, senhor, há uma válvula solta dentro da própria pilha. Os engenheiros disseram que irá crítico de novo se não a fecharmos. Para consertar a válvula, eles têm que fechar a pilha. Disseram que não há outro meio, senhor. Não os deixe fechar a pilha. Eu posso dar um jeito nela. Diga aos engenheiros para aguardarem minhas ordens. Sim, senhor. Se está pensando em ir mexer naquela pilha sozinho, esqueça. Com ordens ou sem ordens, não posso deixá-lo expor-se a tanta radiação. Eu tenho que tentar fechar aquela válvula. Não poderá ver o que está fazendo. Eu conheço o interior daquela pilha como a palma de minha mão. Eu sei disso. É, avise Sharky que já vou indo. Capitão, ainda estou recebendo pedidos de socorro do Colombina. O capitão quer saber se pode esperar socorro breve. Diga ao Colombina que fazemos o possível. Não sei ainda quando vamos chegar. Sim, senhor. É a válvula do lado direito da linha de saída. Vou fechá-la com a chave número 4. Muito bem, pegue uma número 4. Oh, a radiação é muito alta aí. E essa roupa pode não aguentar. Não pode fazê-lo de outra forma sem pôr sua mão lá dentro? Gostaria de poder. Mantenha os homens bem longe. Não quero arriscar a exposição desnecessária. Muito bem. Vocês todos, andem. E descontaminá-la. A mão vai bem, senhor? Parece que vai. Controle. Almirante, já consertou? Não vamos ter mais problemas com a pilha. Pode voltar à força total. A quanta radiação foi exposto? Bastante. Ah, mas apenas na mão direita. Pois é bom deixar o médico dar uma olhada nela. Eu pretendo. Quer pôr-se a caminho, Lee? Temos que encontrar o Colombina. Sim, senhor. É bom ir à enfermaria com isso, senhor. E é bom você arrumar isso aqui. Sim, senhor. O Colombina está aqui nesta área, há umas 2 horas de nós. O que foi que disse o capitão? O barco está fazendo água, mas ele acha que continuará flutuando por umas 3 horas mais. Bom, está meio apertado, mas acho que chegaremos. Eu também. Ele já está em nosso radar. Não quer ir até a sala de controle para ver? Não, não, eu acho que não. Não há nada para eu fazer lá e... De repente, cansei-me. A radiação? Não, não, não é doença de radiação. É apenas fadiga. Por que não deita um pouco e descansa? Avisarei assim que aproximarmos do Colombina. É, eu farei isso, obrigado. Eu chamo. Sim, sim. Thank you.
Chefe Sharkey. Sharkey. Sim, André. Eu quero, quer vir à minha cabine. Por favor, o quanto antes. Sim, senhor. Trancá-lo aqui, senhor? Mas eu não compreendo. A ordem é para trancar-me aqui e não deixar-me sair de novo no mínimo uma hora. Está bem claro? Não, senhor. Não está. Talvez isso ajude a entender. Quando aconteceu isso, senhor? Há uns minutos atrás. Agora você quer me trancar aqui? Sim, senhor. Não diga isso a ninguém. Quero sua palavra nisso. Claro. Eu dou, senhor. Vai embora! Não há medicamento conhecido para o sintoma da doença. Não sabemos com o que estamos lidando. Ele fica mudando de ser humano para lobisomem e volta de novo. Isso está acontecendo comigo? Vejo Hollis. Lembra o que aconteceu? Transformou-se numa fera. Eu o matei. Isso está acontecendo comigo. E o processo já iniciou. Não. Não, não. Não a mim. Sparks recebeu essa mensagem do capitão do Colombina. Muito bem. Ah, Kowalski. Senhor? Leve isto ao almirante. Está na cabine. Diga que eu tenho um plano e queria explicá-lo a ele. Sim, senhor. Esqui. Sim, o que houve? Olha, eu levo a mensagem ao almirante. Desculpe, Shark, mas o capitão mandou que eu levasse. Esqui, um momento. Espere! Ei! Kowalski! Espere! Ouça, garoto. Entregue essa mensagem. O que é que há com você, chefe? Quer me deixar em apuros? Eu quero evitar-lhe apuros e tenho minhas ordens também. Por isso, entregue-me esse papel. E que ordens você tem? Ora, o almirante não está passando muito bem. Está deitado e não quer que o incomodem. Vamos lá, entregue. Não tenho culpa disso. O capitão disse entregue a mensagem, vou entregá-la. Estou dizendo que não vai. Dê-me aqui. Está bem. Mas espero que saiba o que está fazendo.
Kowalski. Senhor? Por que o almirante não vem? Não sei, senhor. Quando entregou a mensagem, o que ele disse? Eu não entreguei a ele, senhor. O quê? Eu digo, não pessoalmente. O chefe Shark é que levou a ele. Mandei você levar. Eu sei, senhor. Eu fui levar, mas... ele disse que suas ordens superavam as minhas. Chefe. Sim? O que deu-lhe o direito de contramandar uma ordem minha? Senhor? Você sabe do que eu estou falando. O que lhe deu permissão? Bem, senhor, o almirante não está passando bem e eu não quis que fossem incomodá-lo. Não quis que fossem incomodá-lo? Sim, senhor. E então resolveu-se a fazer Kowalski desobedecer uma ordem minha, certo? Sim, senhor. Muito bem. Está suspenso de todos os seus deveres. Conserve-se em sua cabine até a segunda ordem. É só. Sim, senhor. Almirante, aqui é Crane. Almirante, está me ouvindo? Almirante, está me ouvindo? Está tudo bem aí? Lee, é Nelson, você me chamou? Sim, chamei. Está tudo bem? Mas claro que está. Ótimo. Eu vou subir. Quero falar com você. Chefe. Mandei-o ir para a sua cabine. O que está fazendo aqui? Não tenho explicação, senhor. O que está acontecendo? O chefe Shark contramandou uma ordem minha. Mandei-o para a cabine. Ele me ignorou e veio direto aqui. Você deu alguma explicação ao capitão, chefe? Não, senhor. Não acho que Shark vá lhe dar mais trabalho. Esqueça. Esquecer um ato de insubordinação. Esquecer toda a disciplina do barco. Eu não acho que seja assim tão drástico como você pensa. Almirante, eu estou no comando aqui. E nenhum subordinado decidirá se as minhas ordens devem ser cumpridas. Lee, por favor. Por favor. Esqueça. Sim, senhor. Pode voltar ao serviço. Sim, senhor. Mais alguma ordem? Não. Não, não. Vamos descer ao controle e você me dará a mensagem em pessoa. Vamos. Aqui está o Colombina. Nós estamos aqui. Estamos chegando rápido. Não tão rápido. A mensagem do capitão dá a entender que talvez não possa manter o barco flutuando bastante até o alcançarmos. Foi quando pensei numa alternativa. Prossiga. Enquanto vamos com força total, você pode ir na frente com o subvoador. Posso alcançá-los daqui em questão de minutos. E depois? Podia vogar sobre o Colombina e tirar 15 pessoas por vez. Fazendo algumas viagens, poderia tirar todo mundo de bordo até chegarmos lá. E como está o tempo lá em cima? Esse é o problema. Vento forte, mar bravo, visibilidade quase a zero. São grandes os riscos. Mas acho que esse é o único meio. Quando é que eu posso partir? Deixarei o subvoador pronto em 15 minutos. Muito bem, prossiga. Eu vou à enfermaria. O que vai fazer na enfermaria? Eu quero que o médico faça um exame rápido. Não vá se preocupar. Eu não acho nada, almirante. Claro que seria mais fácil se eu soubesse o que procurar. Lembra-se que nós
tivemos um encontro com aquele vírus da raiva. Se eu me lembro, almirante, estou tentando esquecê-lo. Tentando me convencer que não aconteceu. Mas aconteceu, sim, senhor. E eu estava pensando na eficácia daquela vacina que aplicou-me. Eu não me preocuparia com isso. Se ela deu certo, esqueça. E se não deu certo permanentemente? Escute aqui. Teve repetição dos sintomas? Por que está perguntando? Porque se teve, então é muito grave. Ora, outra aplicação da vacina daria jeito nisso, não é? Não daria. Outro ataque indicaria que a vacina já não adianta mais. E sem a vacina... Então, outro ataque pode ser fatal? Sim, almirante, ele será fatal. Mas essas perguntas... Espero ser hipotéticas, apenas a curiosa mente científica procurando respostas. Mas claro, apenas curiosidade, é só. Obrigado, doutor. O subvoador está pronto para ser lançado quando der a ordem. Obrigado, vovó. Almirante. Aqui é Grave. Sim, o que é ali? O subvoador já está pronto. Muito bem, já estou indo. Almirante, o sub... O senhor está lá embaixo, não parou para nada. Foi descendo como se... Capitão, não! Turma do fogo, acelerado! Ele agiu como animal selvagem. Já passou, estou bem. Tenha calma, bem. Senhor. Chefe, quero que organize um grupo de busca armado, com urgência. Senhor? Armado? Só com balas soníferas. Eu não quero matá-lo. Sim, senhor. Avise-me assim que o fogo estiver controlado. Eu vou à enfermaria. Sim, senhor.
Francamente, capitão, não sou muito dado a perguntas hipotéticas no campo da medicina. Descobri que cada caso individual é distintamente único. Uma conclusão definida é só o que peço. Bem, subordinado a fatores que não conhecemos, tenho que dizer que não há possibilidade de um resultado favorável. Em outras palavras, o paciente morrerá. Em minha mente, não há dúvida alguma. Entendo. Capitão, aqui é Kowalski. Pode falar, Kowalski. O grupo do fogo já terminou, senhor. O subvoador está operável? Receio que não, senhor. Toda a estrutura e as vigas foram atingidas. Levará uns 2 dias para conserto. Muito bem. Apresente-se ao chefe e junte-se ao grupo de busca. Sim, senhor. Grupo de busca? Sim. O almirante teve uma recaída e estamos à procura dele agora. Não é essa infecção maligna? Pensei que sim. Eu lamento ouvir isso. Doutor, há mais uma coisa que eu preciso saber. Se um dos homens for ferido ao tentar capturar o almirante, ele terá a mesma infecção? Sim, se sofrer um arranhão. É isso. Com que resultado? Resultado fatal. Obrigado. Ainda não, mas ainda vamos achá-lo. Não. Agora eu quero que você avise os homens para não se arriscarem. Um pequeno arranhão e terão a mesma infecção que o almirante tem. Eu compreendo, senhor. Capitão, eu estive pensando. Ainda há esperanças para o almirante? O médico acha que não. Mas e o senhor? Eu acho que sim. Enquanto ele for vivo, há uma chance. É assim que eu penso, senhor. E sobre os arranhões, eu vou avisar aos homens. O que é isso? Desculpe, sim. Acabo de saber do almirante. É verdade que está sofrendo transmutação? É. Eu receio que sim. E não há chance dele recuperar-se? De acordo com o médico, não há chance alguma. Entendo. Posso fazer alguma coisa para ajudar? Não precisa, Chip. As turmas de busca já estão funcionando. Ah, sim. Uma coisa. Tente ocultar isso do pessoal que está na sala de controle. Eu prefiro que ninguém saiba de coisa alguma até nós resolvermos de um jeito ou de outro. Eu compreendo. Boa sorte. Obrigado. Thank you.
Tudo bem? Sim, senhor. Atingiu? Sim, senhor. Eu também, capitão. E ele nem deu atenção. Ele virou e passou por mim como se eu não existisse. Não está ferido? Já foi atropelado por um caminhão. Há algum arranhão na sua pele? Não, senhor. Eu acho que não. Ótimo. Eu vou lhe dizer, senhor. Essas armas são muito fracas. E o próximo pode não ter sorte. Não há outra maneira de o agarrarmos, senhor? Não que eu conheça. Não posso pedir aos homens que se defendam com armas que não funcionam. Balas reais, senhor? Não há outra forma. Avise todos. Vamos atirar para matar, capitão? Só se não houver outro meio. Podem ir. Sim, senhor. Ele deve estar por aqui em algum lugar desta área. Vocês vão pelo corredor. E esses compartimentos? Talvez tenha entrado em um. Está bem, eu vejo isso daqui. Você vai pela sala de circuito. Certo. Não está me entendendo. Olha, eu não quero matá-lo. Não chegue mais perto. Chefe! Está aqui. Capitão, aqui é o chefe Charlie. Pode falar, chefe. Pegamos, senhor. E trancamos na sala de circuitos. Sala de circuitos? Mas é o coração do barco, chefe. Se ele começar a quebrar algo lá, estamos fritos. Sim, senhor. Mecânica, as bombas mestras funcionam? Afirmativo. Se isolarmos os setores inundados, podem nos dar flutuação sem sairmos do fundo? Se pudermos entrar na sala de circuitos, talvez possamos fazê-lo. Fiquem esperando. Eu farei com que entrem. Sim, senhor. Chefe Shark, informe. Aqui é o chefe Shark, senhor. Eu quero que entre na sala de circuitos e prepare-a para os mecânicos. Mas teremos que usar as armas, senhor.
Terá que ser feito depressa. Não me interessa o que vão fazer. Entendido? Sim, senhor. Quer dizer que nós vamos entrar abrindo fogo com isso? Ouviu a ordem. Chefe, não importa o que pareça, o almirante aí dentro. Nós vamos entrar e matá-lo. Nós obedecemos ordens. Será que não pode meter isso nessa cabeça dura? Está bem. Talvez possamos pegá-lo de surpresa. Vamos agora. Não se mexe. Deve estar morto e não sabemos. Está bem, mas não vá se arriscar. Eu o protejo. Muito bem. Está respirando. Então, muito cuidado. Não sabemos o que pode fazer. Agora vire. O que houve? Sofremos um acidente. Estamos no fundo. Acidente grave. Bem grave. Os engenheiros estão trabalhando. Há uma chance de conseguirmos força para emergir. Você não está me contando tudo. O que houve comigo? Não pense nisso agora. O médico disse para você descansar o máximo possível. O médico diz. Você sabe o que está acontecendo a mim, não é mesmo? Você vai ficar bom. Você sabe que eu não irei ficar bom. Devia me matar quando teve a oportunidade, mas agora... Devia ter me contado na mesma hora. Eu não pude contar-lhe. Já tinha muitos problemas, sem pensar se eu ia ter um outro ataque neste minuto ou noutro. Escute, almirante, não acontecerá de novo. Acabaremos com isso. Não sei como ainda, mas não acontecerá. Não. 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 Só há um meio de acabar isso. Um caminho sensato para tomar. Quero que me mantenha trancado aqui, onde não possa causar mais nada. E me dê sua palavra que não me soltará daqui sob nenhuma circunstância. Certo? Está bem. Com licença. Entre. Almirante, tudo bem agora? Ah, sim, estou bem. Oh, isso é um alívio, capitão. O capitão, aqui é uma mensagem do capitão do Colombina. Colombina, esqueci. Quais suas condições? Tormenta parando, bombas funcionando, presumo tudo bem por mais algumas horas no mínimo. Podia ser pior. Se fizerem os consertos, nós ainda podemos chegar a tempo. Nós vamos andar. Verei como vão indo os mecânicos. Vai ficar aqui, senhor? Vou ficar aqui trancado. Sim, senhor. Engenharia, qual o relatório da inspeção final? A nave está em condições, capitão, desde que não exceda a velocidade estándar e nem passe da profundidade de 60 metros. Muito bem. Navegação. Vamos para 45 metros. Velocidade cruzeiro. Velocidade cruzeiro e profundidade 45 metros, sim, senhor.
Não tivemos sorte aqui, quase não houve dano algum. E você ouviu mesmo, não é, chefe? Quem? Oh, o almirante. Claro que eu vi. Vai ficar bom. Quer dizer que ficará bom daqui em diante? Claro que sim. O que você acha? Por que o trancaram na cabine? Bem, por quê? Como é que você quer que eu saiba? Olha, dê uma olhada para ele, sim? Muito bem, Borussia. Eu tomo conta. Chefe, prepare o sino para lançamento. Almirante, devia estar na sua cabine. E você deve obedecer ordens. Sim, senhor. Kowalski. Prepare o sino para lançamento imediato. Sim, chefe. Capitão, aqui é Sparks. Pode falar, Sparks. Temos um aviso do capitão do cargueiro Argone. Argone? O que ele quer? Informa que sua posição é 200 km sudoeste do Colombina. Enviou helicópteros para retirarem os homens. Muito bem. Almirante, aqui é Crane. Tenho ótimas notícias sobre o pessoal do Colombina. Almirante? Almirante, está me ouvindo? Prepare-se para baixar o chefe. Até onde, senhor? Direto até o fundo. Mas, senhor... Mandou baixar o sino. O almirante Nelson, senhor. Eu lhe perguntei por quê, mas ele não está... Suspenda a descida e inverta o guincho. Vamos! Sim, senhor. Outro alguém. E não há motivos para outros passarem o que eu passo. Acho que assim é melhor para todos nós. Se não tivesse soltado o cabo, viria de volta. Foi por isso. Foi por isso que eu soltei. Não compreende que não há motivos para tentar salvar-me. Para quê? Chefe, quando foi preparar o sino, incluiu os pesos habituais de lastro? Sim, senhor. Então solte o lastro para o controle remoto. Assim o sino subirá como uma rola e o almirante morre de embolia. Não se despressurizarmos o sino antes de tirá-lo. Sim, senhor.
Não vejo nada por essa vigia. Está muito embaçada. É devido à despressurização. Quanto ainda falta, chefe? 30 segundos. Muito bem, homens. Em alguns segundos, eu vou abrir a porta. Não sei o que vou achar, mas é bom esperar o pior. Se não for o almirante a sair e atacar, abram fogo e vão atirando até matar. É agora, senhor. Limpo como o céu azul. Nem sinal da doença. Eu não compreendo. Eu acho que compreendo. A súbita mudança de pressão quando o sino veio para cima deve ter causado uma grande quantia de nitrogênio na corrente sanguínea. Deve ser o antídoto para o vírus, nitrogênio. Eu concordo. É a única explicação possível. Não importa em dizer-lhe que estou bastante aliviado. O senhor está. Acredite, doutor, a tripulação toda está em dobro.